Aqui é do comando. Mergulho autorizado. A maioria das tropas de Shibuarati está invadindo Titã para impedir que consolidemos a nossa presença. Sua missão é invadir o território inimigo, recuperar e reter o máximo de corais de egrégora nessa profundidade e, em seguida, subjugar os ocupadores. Entendido. Guardiã, você vai para a esquerda, eu vou para a direita. Se atacarmos ao mesmo tempo, eles não vão saber onde concentrar o contra-ataque.